tarde a todos, sejam bem-vindos. É com muito gosto que nos ajudamos no Arcoin hoje aqui em Cio Teatro Ofélia. E desde já, aquilo que eu vos quero dizer é que lance aqui o repto, tanto para o Museu José Maria Lobo como para o Museu da Cerâmica, qual também eu dirijo, que as portas estão abertas se desejarem fazer algum evento relacionado com o teatro. Sejam bem-vindos, está bem? Deus vai estar com o teatro.